is when she walks in that door and you look at her like it's the first time you've ever seen her, and your heart drops and you are amazed and you can't wait to tell all your friends about this girl. You can't wait to tell your mom about this girl. And you simply say to yourself, this is her. This is the one. That's love. Aqui estamos para sentir a alegria dessa hora e o privilégio dessa comemoração, queridos Eduardo e Heloísa. Parafraseando o nosso presidente, eu digo que hoje é Deus acima de tudo e Eduardo e Heloísa acima de todos. Você sabe que eu gosto de surfar? De comer, correr, viajar. Tanto que foi viajando que nos conhecemos. Um namoro que, devido à distância, muitos poderiam acreditar que não duraria muito. Talvez um dos erros que as pessoas mais cometam seja procurar um grande amor. Quem já o encontrou sabe que é ele que nos escolhe. O amor é assim, nos faz abrir os olhos para quem sempre esteve do nosso lado e também une Rio de Janeiro ao Rio Grande do Sul. Nosso amor me fez uma pessoa mais forte. O nosso amor me fez mulher, me fez madura, me faz segura e me faz sonhar. Tu me elevas em todos os sentidos. Tu és um homem bom, gentil e generoso. Eu sinto como se eu conhecesse a tua alma. Eu vejo em ti a pessoa mais pura que eu já conheci. E eu sinto uma imensa vontade de te proteger, de cuidar de ti, de ser teu amparo, tua companheira nessa jornada da vida. Trying to catch a glimpse of Pisces in the rough. But she spit out everything you brought her. Quem aposta no fracasso vive uma vida fracassada. Eu aposto em você, eu aposto em nós, eu aposto no amor até que a morte nos separe, porque eu sei que depois Deus há de nos unir de novo. Te amo. Permanecido na minha vida, por ter investido na nossa história e acreditado nela. Hoje, a gente inicia uma nova etapa da nossa vida e eu não poderia estar mais feliz. Obrigada por me aceitar do jeito que eu sou e me fazer ser cada vez melhor. Eu estarei sempre junto de ti para te ouvir, te aconselhar, acalentar e edificar. Ser a tua fortaleza e o teu porto seguro, o teu lar. E se as coisas ficarem pesadas e difíceis, te ajudar a suportar e te lembrar sempre de que você tem uma missão e que tu é capaz. Eu te amo imensamente.